Já imaginou se você pudesse seguir um passo a passo na hora de resolver uma prova da banca FGV que aumentasse muito a sua nota e as suas chances de aprovação? É nesse vídeo aqui que eu vou te ensinar 7 passos práticos para na hora que você pegar a sua prova da FGV, você saber o que fazer e aumentar bastante aí suas chances de aprovação. Fala galera, eu sou o Pedro, servidor público federal, e seguinte, a FGV, ela tem surpreendido aí todo mundo, pegou vários concursos muito grandes, está pegando os concursos aí da área fiscal, área de controle e até os concursos aí de nível médio, ela tem pegado bastante aí, e na minha opinião, ela vai pegar cada vez mais, principalmente pelo motivo de que a banca Sebrasp era a maior banca, né, indiscutivelmente, só que ela vem apresentando vários problemas aí nos últimos concursos, né? É fraude, é irregularidade na hora da prova, é bagunça, é concurso suspenso, é concurso cancelado, enfim, esse tipo de coisa acabou fazendo com que os órgãos buscassem outras opções aí na hora de realizar os seus concursos públicos. E a FGV foi uma das que aproveitou essa oportunidade aí. Então, como ela está realizando muitos concursos, é bom a gente entender como ela pensa e qual é a melhor estratégia de prova que a gente pode seguir para tirar o máximo de proveitos, tirar o máximo de pontos dela. Então anota esses passos que eu vou falar aqui, salva esse vídeo, revê perto da prova, testa em simulados, em provas anteriores, porque esses passos aqui de fato funcionam. E também não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, que eu vou estar postando muito conteúdo aqui de qualidade para te ajudar a ser aprovado, beleza? Vamos lá então, galera. Primeiro passo, pegou a prova da FGV, você está sentado no dia da prova, pegou a prova da FGV. Qual a primeira coisa que você faz? Eu recomendo que a primeira coisa que você faz é dar uma olhada se a sua prova tem discursiva, qual é o tema da discursiva e dar uma lida ali no texto motivador, tá bom? Por que que isso é tão importante? Não é para você resolver a discursiva agora, mas é para você ver qual que é o tema e para você dar uma lida ali no texto motivador. Porque enquanto você resolve a prova objetiva, galera, o seu consciente, o seu subconsciente vão estar trabalhando já para resolver o problema da prova discursiva. E você vai perceber que muitas vezes, quando você está ali focado nas objetivas, você vai ter uma ideia para colocar na sua prova discursiva, você vai deixar seu cérebro ali de fato trabalhando para aquilo. E aí, quando você tiver uma ideia, você vai lá e anota, vai anotando todas as ideias que você tem durante a sua resolução da prova objetiva, tá bom? Isso é muito importante, porque quando você pegar a sua discursiva para resolver, você já vai ter um monte de ideias ali para você resolver e colocar no seu texto, tá bom? Isso aqui é muito simples, mas faz uma diferença muito grande. Muita gente vai e começa a resolver a prova objetiva e deixa para ver a discursiva só lá no final, só no depois, e acaba perdendo esse time aí de você deixar o seu cabelo cabeça já trabalhando para resolver o problema da discursiva. Segundo passo, evite começar pelo português. Tente começar pela matéria que você tem mais facilidade. Muitas vezes nem sempre isso é possível, porque as questões vão estar misturadas lá e você não vai saber qual é. Mas dá uma folheada rápida na prova, vê ali uma matéria, tenta encontrar uma matéria geralmente de direito, administrativo, constitucional, e começa a sua prova por essas matérias, por uma matéria que você tem mais facilidade. Por quê? A FGV, ainda mais a FGV, ela coloca textos muito difíceis no começo, tá? Textos grandes para você ficar cansado de português. As questões de português da FGV são. Ela tem cobrado muito texto, muitas questões interpretativas, então são coisas que vão necessitar de uma subjetividade maior, vão necessitar que o seu cérebro já esteja mais aquecido ali. Então evite começar pelo português. Se português é a matéria que você tem facilidade, então pode começar, mas evite. Tente começar por uma matéria de direito ali, administrativo, constitucional, como eu falei, que isso vai aquecendo o seu cérebro. Tem pesquisa mostrando que nosso cérebro demora mais ou menos uns 15 minutos ali para pegar no tranco mesmo, começar a resolver uma prova, entender que você está ali focado naquele momento. E isso vai diminuir também a sua ansiedade, porque se você pega uma matéria que você tem dificuldade, é provável que o seu nível de ansiedade vai aumentar, você vai ver questões ali que você não sabe nem por onde que começa a resolver, e isso vai te atrapalhar bastante, porque isso acaba aumentando. Você para e pensa, meu Deus, não estou conseguindo resolver nem isso aqui, imagina o restante da prova. Então, a ansiedade aí, que também é um dos principais fatores que influenciam na aprovação durante a preparação e durante a prova, vai te ajudar com relação a isso. Você procurar uma matéria que ou você tem mais facilidade ou que você não tem tanta dificuldade, vai te ajudar bastante. Então, evite começar pelo português e procure uma matéria que você tem mais facilidade. Esse é o segundo passo. Terceiro passo, galera, quando você for para português, beleza, você já começou a resolver na prova, agora você vai para português. Dá uma lida muito rápida nas questões antes de você ler o texto.
Porque você vai ser, assim você vai ter uma noção muito melhor do que o texto está cobrando, do que as questões já estão cobrando, você já fica mais atento ali, tá? O ideal também é que você faça duas leituras no texto, uma mais rápida, mais geral, tentando entender ali os conceitos gerais por trás do texto, e uma segunda leitura já mais rabiscando, anotando tudo que tiver relação com as questões, tá bom? Eu tenho um vídeo só ensinando como gabaritar questões de interpretação de texto para concurso público, tá? Eu vou deixar o link passando aqui e o link também aqui embaixo na descrição. Dá uma conferida lá que serve também para a banca FGV, tá bom? Então, começou a prova ali pelas matérias que você tem mais facilidade. Quando você for para o português, esse é o terceiro passo. Dá uma lida rápida nas questões antes de ir para o texto em si. E fica ligado que eu preparei um passo bônus que eu tenho certeza que você vai gostar aí, hein? O quarto passo, galera, você vai dar uma passada inteira pela prova e nessa passada inteira que você passou desde o comecinho, vai anotando as questões que você já sabe, que você tem certeza absoluta. Eu sei essa questão aqui é A, B, C, ou D, ou E. E vai marcando aquelas questões que você está na dúvida e aquelas questões que você não sabe nada. Então, circula aquelas questões que você está na dúvida, né? Geralmente, você está na dúvida entre duas alternativas ali. Circula as duas alternativas, deixa muito claro que você está na dúvida entre aquelas duas alternativas. E aquelas questões que você não sabe nada, você não sabe o assunto, dá uma circulada. Eu gostava de colocar um NS, que é basicamente não sei, para eu voltar posteriormente na prova, tá bom? Então, você dá essa primeira passada todinha na prova, anotando as questões que você sabe, que você tem certeza absoluta, as questões que você está na dúvida e as questões que você não sabe nada. Quinto passo para você mandar super bem numa prova da FGV. Galera, terminou essa primeira passada da prova, você vai escrever o rascunho da sua discursiva e logo depois você já vai passar para o gabarito as questões que você marcou com certeza absoluta. Por que disso, galera? Porque você já adianta a sua discursiva ali, escrevendo, né, o rascunho dela, e você colocando no gabarito já as questões que você tem certeza absoluta, você evita que posteriormente, no final da prova, quando você estiver bem mais cansado, você volte e fique questionando aquelas questões que você estava na dúvida. É muito comum isso acontecer, galera, de você marcar uma questão, você acertar a questão, mas no final da prova você fica na dúvida, você volta lá, dá uma lida novamente, e muitas vezes você troca a questão para uma alternativa que está errada, tá? As pesquisas mostram que geralmente a gente troca para alternativas que estão erradas, tá bom? Isso nas questões que você tem certeza absoluta, tá bom? Você já passa elas para o gabarito. Isso também vai te dar uma tranquilizada que você vai ver que você já escreveu o rascunho da sua discursiva e já passou muitas questões para o gabarito. E pelo amor de Deus, passa as questões para o gabarito com atenção. Quem nunca passou uma questão errada para o gabarito, uma questão que você tinha acertado de forma errada para o gabarito? Sexto passo, galera, faça uma pequena pausa, tá bom? Uma pausa muito rápida. Vai no banheiro, se você trouxe alguma coisa para você comer, faz aquele lanchinho rápido ali, coisa de 5 minutos no máximo, você faz tudo isso aqui, que é para o seu cérebro dar uma descansada, entender ali que você já passou as questões para o gabarito, você agora vai focar agora nas questões que você tem mais dificuldade ali, que é aquelas que você está na dúvida, e aquelas questões mais difíceis, tá bom? Essa respirada te dá um gás a mais ali para esse momento posterior da prova, tá bom? Então, sexto passo é você fazer uma pequena pausa, uma pausa bem rápida para você comer alguma coisa ou ir no banheiro. No começo, eu achava que eu estava perdendo tempo quando eu fazia esse tipo de coisa, mas depois eu percebi que isso me fazia um bem muito grande. Ir no banheiro não vai te atrapalhar na prova, tá bom? Você gastar 5 minutinhos não é o que vai ser decisivo para você, tá bom? Então, faça essa pequena pausa ali, dá uma respirada, dá uma meditada ali rapidinho e vamos voltar para a prova agora com os próximos passos. E o sétimo passo é você repassar pela prova agora, vendo e analisando com bastante calma e critério aquelas questões que você marcou que tinha, estava na dúvida ou que você não sabia nada, tá bom? Só toma cuidado aqui para você não perder muito tempo em uma questão. É muito comum a FGV colocar uma questão de estatística, raciocínio lógico, muito difícil para fazer você perder tempo ali, tá bom? Toma muito cuidado com essas questões, não fica ali preso nelas, mas vai naquelas questões que você estava na dúvida e que você não sabia e tenta o máximo possível ali analisar, entender, tirar o conhecimento do seu estudo para você aumentar a sua nota ali, aumentar suas chances de aprovação. E aí, vendo ali as questões que você tem mais probabilidade de acertar, você vai passando essas questões todas para o gabarito, de acordo com o seu conhecimento, tá bom? E aí você também já pode passar a discursiva para o seu gabarito. E aí aqui vem um passo bônus para você, galera. Se você está na dúvida, você realmente não sabe algumas questões, você já passou para o gabarito, todas que você acha que sabe, aquelas que você tem certeza absoluta, vão ter algumas questões que você realmente não sabe, você está na dúvida ali. Então, aplique uma técnica de chute.
Galera, a FGV, assim como quase todas as bancas, elas usam o balanceamento de questões. Então, vão ter uma quantidade muito parecida de alternativas nas provas. Então, vamos supor que tem 60 itens na sua prova. Muito provavelmente vão ter 12 A, 12 B, 12 C, 12 alternativas D e 12 alternativas E, talvez com uma pequena variaçãozinha ali. Então, se você fez um estudo de qualidade e você marcou as questões que você tinha certeza e que você tinha uma probabilidade muito grande de acertar, as outras, galera, você chuta na que você marcou menos. Então, essa técnica de chute funciona muito. Só fica ligado que muitas vezes você está em dúvida entre duas ali, ou você já eliminou aquela alternativa ali, você não vai chutar na que você marcou menos nessas, tá? Para você chutar nessas é aquelas que você realmente não sabe, ou a alternativa que você marcou menos é uma das que você está na dúvida. É um bom momento ali para você chutar e aplicar essa técnica de chute que você pode ganhar pontos preciosos aí na hora da prova. Beleza, galera? São 7 passos, 8 com bônus de técnica de chute que vão fazer você aumentar muito sua nota numa prova da FGV. Se você tiver alguma dúvida, comenta aqui embaixo. Não esquece de salvar esse vídeo e de fato aplicar o que eu estou ensinando aqui. Beleza? Galera, tamo junto e até o próximo vídeo.